faz assim. Opa, aqui era uma árvore gigante, cortaram a árvore, fazer uma obra de arte. Piada pronta, hein? Depois eu vou mandar uma foto dessa árvore pra vocês aqui. Uma árvore gigantesca, foi morta aí pra virar uma obra de arte. Viva as obras de arte do Brasil. Sesc Interlagos.